Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Quero hoje cuidar das mãos. Quer eliminar manchinhas e tirar rugas? Não é novidade para ninguém que o óleo de rosa mosqueta pode ajudar a esticar as ruguinhas que já estejam incomodando aí nas tuas mãos. Compre esse óleo, gente, é poderoso, um dos mais poderosos que tem no mercado aí com relação a rugas. Coloquei aqui mais ou menos 5 gotinhas e já que o assunto é clareamento, não podia faltar o leite de rosas. Ele tem uma ação clareadora que, junto aí com óleo de rosa mosqueta, vai fazer a maior diferença nas manchas das tuas mãos, tá bom? Pode ser manchinhas de idade, manchinhas de sol, enfim, gente, vai contribuir da mesma forma. Coloquei aqui mais ou menos uma quantidade de meia tampinha do leite de rosas e vou dar uma leve mexidinha aqui para tentar misturar um pouco os dois e já está pronto. Além das mãos, você também pode passar essa receita na região do colo e pescoço, até porque eu acredito que vai até sobrar. Bom, gente, antes de aplicar na mão, recomendo sempre você fazer um teste alérgico. Nunca se sabe quando se vai ter alergia a algum componente. Apesar de que os dois são feitos para pele, né? Mas mesmo assim, pode ser nocivo para algumas pessoas. Quando você vai fazer uma receita caseira e precisa fazer um teste alérgico de uma receita para as mãos, recomendo que você faça no pulso. Passa um pouquinho no pulso e aguarda aí uns minutinhos, cerca de 10 minutos, para ver se haverá alguma reação negativa. Se nesse tempo não tiver, aí sim você pode passar. Pode passar, inclusive, com a ajuda mesmo aí dos dedos, das mãos, tá? Sempre fazendo movimentos circulares. O ato de fazer movimento circular ajuda a pele a absorver de uma forma muito mais eficiente. E por falar em absorver, gente, fa faça isso sempre nas suas mãos limpas e secas. E o melhor horário para você fazer é antes de dormir. Passa nas mãos, vai dormir e pela manhã seguinte retira tudo com água abundante e na sequência já passa um protetor solar. Mesmo que você não vá sair de casa, o uso do protetor solar é muito importante para quem quer manter uma pele mais jovem e também mais saudável, tá bem? Faça isso todos os dias até você perceber aí que as manchinhas e as ruguinhas já melhoraram bastante. Depois que as manchas sumir, você pode continuar dando sequência apenas com óleo de rosa mosqueta, que vai ajudar muito, gente. Esse óleo é poderosíssimo, não é à toa que é tão bem falado aí no mercado. E é isso, gente. Tem gente que vai perguntar se pode passar no rosto depois de um teste alérgico, visto que tá tudo bem. Pode passar no rosto sim, mas nunca, jamais se expõe ao sol com essa receitinha na pele, pois você pode ganhar manchas novas e eu tenho certeza que não é isso que você quer. Faça aí todos os dias, só não esquece de retirar na manhã seguinte, tá bom? E passar o protetor solar. Vou ficando por aqui, compartilha essa dica com mais pessoas aí nas suas redes sociais e se inscreve ativando as notificações para que todos os nossos vídeos cheguem aí no seu celular.